O YouTube anunciou um pacotão de atualizações para 2022 que afetam diretamente criadores pequenos e médios dessa plataforma que a gente está aqui agora, e a gente vai falar sobre isso agora. Depois que você ver o vídeo, deixar o like, se inscrever, você já sabe o que tem que fazer, vai lá no Instagram também, que é @josme. Caso você não tenha reparado ainda, quando a gente fala de rede social, o maior foco da rede social é o criador de conteúdo, porque sem o criador de conteúdo a plataforma fica vazia, não é mesmo? E aparentemente todas as plataformas ali têm entendido como é importante dar algum tipo de suporte ali, de ajudar na hora de mostrar suas ferramentas, de criar conteúdo junto, de mostrar os caminhos para quem está começando nessa área, né? Eu falei aqui de várias plataformas que criaram sites, cursos, e eu puxo sardinha para o YouTube porque eu gosto muito do YouTube, não à toa é onde eu despejo a maior parte do meu conteúdo. Pois bem, que o YouTube, ao meu ver, sempre foi pioneiro nisso, de dar ali um tipo de suporte para os criadores, de ajudar a criar conteúdo e tal. E agora, nesse pacotão de anúncios que a gente vai ver agora, que foi feito justamente no canal deles, de YouTube criadores aqui do Brasil, a gente vai ver algumas coisinhas interessantes. E eu sempre falo para vocês se inscreverem, seguirem esses canais oficiais, porque mesmo se você for um usuário avançado, um social media premiado ali, alguma coisinha, algum insight você vai tirar. E esse vídeo aqui eu fiquei mais feliz ainda, a gente vai ver alguns trechinhos aqui, a gente vai pulando e explicando algumas coisinhas, porque ele é apresentado por uma amiga minha, Natália Júlia, a gente trabalhou muito tempo no Terra, né, jornalista de redação ali, e hoje ela trabalha no YouTube e apresentou muito bem esse vídeo. Vamos ver aqui juntinhos e eu vou pulando e a gente vai comentando algumas etapas. Olá! Meu nome é Natália e hoje eu vou compartilhar com você as últimas atualizações para os criadores de conteúdo no YouTube. E os vídeos do YouTube sempre são muito bem feitos, cara. Olha essa composição, ó a roupinha vermelha ali de quem trabalha no YouTube. Hã? Isso aí é paleta de cores sensorial. Mas luz ideal, luz perfeita ali também, sempre muito bem feitinho esses tutoriaizinhos e essas newsletters em vídeo. A gente tem bastante coisa para falar, então vamos lá. Lançamos o site YouTube Criadores em português e outros 28 idiomas. Lá você encontra todas as informações necessárias para criar no YouTube. Quer saber mais? Acesse o site youtube.com/creators para obter os recursos e a inspiração que você precisa para ter sucesso no YouTube. Calma aí que a gente vai ver isso agora já. Então pode ver, ó, tudo que você precisa saber para criar conteúdo no YouTube. Então ele já tem aqui um artiguinho aqui falando sobre YouTube Shorts, primeiros passos no YouTube, como desenvolver sua comunidade, como fazer seu canal crescer, como ganhar dinheiro no YouTube, políticas e diretrizes, programas e iniciativas, perguntas mais frequentes, ó, como começo a criar conteúdo no YouTube, como fazer meu canal crescer, como fazer edições no meu canal, como fazer para promover os meus vídeos, como o algoritmo funciona. Algumas perguntas aqui que parecem básicas, mas são legais para você ver quando está, mesmo depois que você já tiver começado, é legal para você dar aquela refletida sobre tudo que você já produziu. Então, muito massa esse site aqui. Várias perguntas básicas que as pessoas às vezes vêm perguntar aqui no canal que eu não posso responder porque não tem como fazer um vídeo inteiro sobre uma questãozinha, às vezes está respondido já aqui. Vamos voltar para o vídeo. A novidade são as menções. Com elas, é possível incluir o nome de outro canal no título ou na descrição do seu vídeo. Antigamente, canais acima de 1.000 inscritos podiam mencionar outros criadores, né? Tanto no título quanto na descrição. E eles baixaram agora para 500 inscritos como esse piso, né? Então, se você já tiver 500 inscritos no YouTube, você já consegue mencionar outros canais, o que é ótimo para collab, né? Para conseguir ali criar uma interação com outro criador de conteúdo. Agora você pode usar o aplicativo principal do YouTube para atualizar sua foto de perfil e banner do canal. Isso é ótimo também, né? Porque quem é criador de conteúdo acaba usando o aplicativo do YouTube para fazer uma coisa e o YouTube Studio também para fazer outras, mas agora só de você não ter que entrar no computador para mudar sua arte ali já é uma mão na roda, né? Muitas artes que eu faço no próprio canal aqui são feitas no Canva, então se eu puder já fazer no Canva no aplicativo, baixar no celular e subir direto no app, pelo amor de Deus, maravilha. O seu feedback nos ajudou a desenvolver os filtros de pesquisa dos comentários, que agora estão disponíveis no YouTube Studio para dispositivos móveis. Para ver esses filtros novos, abra a página Comentários. Você tem algumas opções de filtro disponíveis, como, por exemplo, tipo de comentário, status da resposta, pesquisa de palavra-chave, status de membro do canal, contagem de inscritos e muito mais. Agora é bem mais fácil encontrar os comentários que vocês deixam aqui no canal. Se eu falar que eu não encontrei,
é mentira minha, porque os filtros estão todos aí. Inclusive, eu consigo já ir acompanhando ali, se eu já respondi alguma coisa no passado, quero ver qual que é o status da resposta, se a pessoa voltou lá. Então, eu consigo mexer em todos esses filtros. Se eu não responder, é mentira minha, tá? Aqui ela fala sobre a expansão do fundo de shorts também, que vai ser muito forte em 2022. Se você não pensou em uma estratégia para short vídeos, tanto para o YouTube quanto para as outras plataformas, comece já. Essa daqui é muito legal também, essa novidade, ó. Ótimas notícias para os criadores de shorts. Agora você pode verificar as estatísticas no aplicativo do YouTube. Você pode ver dados como visualizações, tempo de exibição, inscritos e muito mais. Eu tô vendo aqui justamente porque eu vim ver em tempo real se já tava aparecendo para mim essa parada, que eu ainda não testei. Peraí. Se liga aqui embaixo, ó. Tá vendo que tem o botãozinho análise? Agora eu consigo acessar essas métricas direto do app também. Bom demais! E para encerrar também, ela fala sobre a carta da Susan, que é CEO da plataforma, que assim, eu sei, às vezes pode parecer um pouco corporativo, é um pouco chato, mas se você é criador de conteúdo, se você se dedica nessas plataformas, é importante também você ver o lado da plataforma, o que que eles estão produzindo, o que que eles estão falando, porque aquilo ali, não à toa, não é nada à toa, né? Aquilo dita o que vai acontecer na plataforma nos próximos meses, nos próximos anos, porque você precisa entender também qual é a estratégia deles. Não adianta você falar, ah, eu vou fazer isso daqui, esse daqui vai ser a fórmula do sucesso. Se a plataforma em que você está produzindo está de olho em outro lado. Então, é um jogo. Você precisa fazer os dois ali para politicagem. É uma politicagem que você precisa fazer um pouco do que você gosta e um pouco do que a plataforma quer também para todo mundo ganhar junto. Eu tinha esquecido, olha esse dado aqui que legal, ó. O número de canais em todo o mundo que faturam anualmente mais de 10 mil dólares por ano aumentou 40% no ano a ano. Ou seja, para quem fala aí que ah, o YouTube está saturado, não tem espaço, né? Só tem o Whindersson Felipe Neto, não pode entrar mais ninguém no YouTube. Cara, sempre tem espaço, sempre vai existir uma lacuna e sempre existe a oportunidade de você fazer um conteúdo melhor do que já é feito lá agora. De alguma maneira, seja mais ágil, seja mais profundo, seja mais interessante, seja com mais carisma, alguma coisa você vai encontrar para preencher essa lacuna. Então, tem mais canais ganhando grana aí. E eu deixei a Nath nesse frame bem constrangedor aqui, tinha esquecido de deixar o like, ó. Vou deixar o like, também deixa o like no vídeo deles lá, vai assistir o vídeo na íntegra, eu vou deixar o link aqui nos comentários, vai lá, deixa o comentário e fala, eu vim pelo Josmin, o Josmin falou desse vídeo, deixa o like lá também e manda um salve pra Nath, beleza? Então é isso, alguns insights interessantes do YouTube para 2022, ferramentinhas novas, e a lição que eu tenho desse vídeo é, fica de olho nesse site de creators e também sigam os caras, não só o YouTube, todas as plataformas, também nas suas redes ali principais e nessas redes secundárias ali, que são justamente de apoio para os criadores de conteúdo. Muita coisa que eu falo aqui no canal sai de lá também, então não tem por que você não ficar de olho para saber o que, que a empresa onde você está produzindo seu conteúdo está planejando também para o futuro dela e para o seu futuro. Então, fique de olho nesses canais. E se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar o like aqui embaixo, se inscrever no canal. Se você quiser ver outras dicas de Instagram, redes sociais, fotografia, espero que vão aparecer vários cards na sua tela em 3, em 2, em 1.